primeira parte concluída. Vê se dá pra ver ali ao fundo. Os dois tripés, eu coloquei uma base. Vamos dar uma olhadinha ali. Eu coloquei uma base aqui. Tipo um A nesse lado, com uma amarra em X. Detalhe aí. No bambu. Mais uma vez mostrando a utilidade do bambu aí. A ideia agora é passar duas travessas. Passar duas travessas nesse A e fazer a cama. Pessoal, do resto que sobrou do bambu, eu estou pretendendo fazer a cobertura da cama que a gente está pretendendo fazer. É bem verdade que sobrou partes que estão bem frágeis estruturalmente. Não está com um nó aqui. Correto seria estar os dois nós, nó daqui e nó daqui, como tem algumas aqui que tem, outras estão sem os dois, então a possibilidade de isso aqui quebrar na hora da amarra é muito grande, ou com o peso do corpo. No entanto, o pedaço ideal seria isso aqui, rachar o bambu entre os dois gomos e aproveitar cada metade deles. Eles vão ficar bem firmes, bem estruturais. Vamos ver como é que fica? Feitas, logicamente não saiu do jeito que eu queria todas juntas, mas na minha proposta de treinamento futura, eu bolei isso em casa, e na minha proposta futura de pernoite eu não vou ter a rede, então eu vou ter que fazer um método de fortuna igual a esse. Mas eu me permiti usar o isolante térmico por causa da condição de frio aqui. Então vai ser uma cama assim, mais o isolante térmico. Em tempos de chuva, não é nada isso aí se não tiver o toldo em cima. Então nós vamos agora preparar o toldo da forma tradicional do bivac. Só que hoje eu não trouxe lona. Eu trouxe uma tarpa que eu comprei, nova, e nós vamos fazer aproveitar e fazer a montagem dela agora para ver como é que é. Até já. Pessoal, eu optei por uma extensora aqui rígido. Por quê? Porque se eu puser corda, tentar puxar, esse tripé ele vai levantar. De qual forma é esse? Agora com a amarra em X e essa vareta aqui, ou podia ser uma peça maior, um bambu maior, ela fica mais rígida e me dá a
esticadinha, né? E alguns pontos a mais ali que eu poderia ter. Esses dois pontos eu posso puxar eles aqui, estender a barraca mais todo, mas para esse efeito ele cobre certinho a cama onde eu estaria dormindo e em caso de chuva lateral não me pegaria. Outro ponto do aspecto é o fato da parte de trás ficar uns bambus um pouco mais altos. Eu superdimensionei os bambus e acabou faltando para terminar. Eu pretendo fazer ela toda em bambu na próxima vez, mais esticadinha, um jeito melhor para que possa para que eu possa usar. Mas a modo de tutorial, a efeito de tutorial, vocês têm agora aí mais um método de fortuna e mais uma da, se não me engano, a quinta ou a sexta, mais uma da relativa ao tripé. O tripé, nós passamos aqui o tripé como cadeira do mato, como tripé para fogo, tripé para fogo com grelha, prateleira, né, a cobertura para o fogo, né, e todos eles juntos, a cobertura, a prateleira e o tripé de fogo, e ainda agora com dois tripés a gente consegue fazer uma cobertura para acampar no, talvez um platô, num descampado, numa montanha, onde tenha bambu ou outra madeira para utilizar, para ser feito o nosso abrigo aí, ok? Pessoal, essa tarp da Oca, eu tinha visto muito sobre ela, ou contundentes coisas sobre ela no YouTube, o pessoal falando, e acabei por comprar. Paguei R$155 no site de negociação, site de venda, e confesso que surpreendeu minhas expectativas aí. A lona tecido, é um tipo de tecido grosso, interessante pra caramba. Eu não testei ela na chuva, mas pelo review que eu já vi dela, eu não, acho que eu não vou ter a mínima preocupação quanto a isso. Agora, o design dela é um negócio bem interessante. Com certeza eu já usava, a lona que eu usava era uma lona provisória mesmo, eu não comprei a lona da Náutica, não comprei outras lonas, nem com olhal, nem sem olhal. Eu utilizava uma lona, um plástico que veio do colchão que eu comprei, era um plástico grande suficiente para me atender, mas eu sempre tive em mente que eu iria trocar aquela lona por algo que fosse realmente, valesse a pena. Não é o ideal que eu quero ainda, eu quero uma tarpe retangular, mas por hora, para fazer meus acampamentos, se necessário, eu acho que é mais do que suficiente. Então, a tarpe da Oca, de parabéns em termos de design, a espessura da
lona, transmite muita confiança, é siliconado, é a prova d'água. E eu até arrastei ela por cima das pontas de bambu aqui, nem mexeu, nem sinal, nem marca fez no pano, no tecido. Então, achei muito interessante e espero postar mais vezes aí os acampamentos com essa tarp. Mais um dia de camping, espero que vocês tenham curtido aí e a gente volta a se falar por aí. Valeu!